A senhora Orlando Bergamin Correia, chamada carinhosamente de Landa, nunca imaginou que um dia veria o mundo viver uma pandemia. Mas esse momento não tirou o brilho do aniversário dela. Os 100 anos foi surpreendida com uma festa no sistema drive-thru. Todos os familiares enfeitaram os carros com bexigas e frases de carinho. O tchau foi de longe mas os mais próximos decidiram dar uma passada rápida pela casa para homenageá-la. Eu fui dar os parabéns para mim para ela ela, eu, ela me agradeceu eu falei, não eu que tenho que agradecer por ter a senhora na nossas vidas. Dona Landa foi casada com Benedito Gomes Correia que faleceu no ano de 1988. Tem cinco filhos, 13 netos, três tataranetos, sendo que o quarto está a caminho. Uma pessoa muito querida por todos. Trabalhou na agricultura e foi dona de casa. De acordo com os familiares, tem um coração de ouro, sempre preocupada com todos e uma pessoa bem exigente. Ah, é uma coisa extraordinária, né? Emoção, muita emoção uma pessoa de 100 anos. Ah, é uma alegria total, né? É, uma, é um privilégio que tem, né? Da pessoa poder chegar até essa idade, né? Mas sinceramente ela é uma pessoa especial na vida da gente. A filha que ela me deu, a família que ela ajudou a constituir, os filhos, os netos que ela tem também. Viu? Parabéns, dona Landa. Que Deus te abençoe.